Boa noite. Me chamo Anderson. Tenho 27 anos e moro em São Lourenço do Oeste, que fica aqui em Santa Catarina. Porém, nasci lá no Paraná, onde vivi até os meus 5 meses, pois tivemos que sair de lá quando eu era um bebê. Sempre me disseram que o motivo da nossa mudança fora por conta de que meus pais conseguiram um emprego aqui onde moramos atualmente. Porém, há um tempo atrás descobri o verdadeiro porquê de termos saído de lá, e o motivo era que uma besta queria me devorar. Eu sempre tive uma dúvida que me atormentava toda vez que chegava a feriados prolongados, como carnavais, férias de julho e festas de fim de ano, pois os meus pais sempre pegavam o carro e iam até nossa antiga casa, que fica no Paraná. Pois aqui em São Lourenço do Oeste não temos nenhum parente próximo, nem da parte da minha mãe e nem da parte do meu pai. E por não termos nenhum parente aqui, eu sempre estranhei e perguntava para minha mãe o seguinte: Ô mãe, por que a gente mora aqui se não temos nenhum parente nessa cidade? Não seria melhor a gente morar onde o resto da família mora? A minha mãe sempre me respondia rispidamente que não podíamos, pois meu pai estava lá a trabalho. Porém, o trabalho dele não era nada seguro, pois ele só fazia bicos na construção civil, ou senão descarregando caminhões. E esses trabalhos, tenho certeza que ele poderia facilmente fazer em qualquer lugar. Mas enfim, foi justamente numa dessas idas à minha antiga cidade que meu tio me contou uma história que me deixou de cabelo em pé, e que só entendi o porquê deles terem se mudado. Em um fim de ano, quando eu tinha cerca de 19 anos, meus tios começaram a contar relatos sobrenaturais, e o meu tio Zeca contou um bem assustador. Mesmo com meus pais pedindo para não contar, ele foi e disse: Vocês lembram do lobisomem que tentou pegar o Anderson? Por um momento houve um silêncio de todos, e ninguém deu um pio por um tempo. Mas depois, meu tio Zeca continuou falando: Teus pais nunca te contaram isso, mas hoje vou te contar, pois o bicho que tentou te pegar já deve estar muito longe daqui. Quando meu tio me contou toda a história, fiquei pasmo e apavorado, já que toda minha família sabia, menos eu, mas depois entendi o medo dos meus pais, pois eles não me contaram simplesmente para me proteger. E agora irei contar para vocês como foi esse caso assustador. Tudo começou lá pelo ano de 1983, época em que meu avô já tinha atirado e até acertado um tiro naquele bicho, pois ele já rondava nossa casa antes do meu nascimento. A nossa antiga morada era no meio do nada, só a minha família que vivia por lá, pois era da roça que tirávamos nosso sustento. O meu avô, por ter uma grande extensão de terra, fez uma casa para todos da família, e lá eles plantavam e criavam alguns animais, como porcos e galinhas, e iam tocando a vida normalmente. Mas só foi minha mãe engravidar que as aparições do lobisomem se tornaram mais frequentes, pois era comum ele aparecer a cada 2 ou 3 anos, sendo que seu foco era somente atacar as galinhas e não as pessoas, mas que por algum motivo ele começou a fazer coisas que nunca tinha feito. Bom, como já disse, aquela fera começou a aparecer
enquanto a minha mãe ainda estava grávida de mim, e ela foi a primeira pessoa a vê-lo. Estava no começo de 1994. Minha mãe já estava com cerca de 6 meses de gravidez, e segundo ela, em uma noite enquanto tirava a roupa do varal, viu nos fundos do quintal um bicho em pé, atrás de uma árvore. Ao ver aquele ser a observando, ela correu para dentro de casa assustada. O meu pai, que estava na cozinha a esperando, viu seu desespero entrando e fechando a porta. E ela nem precisou explicar do porquê que estava assim, pois não demorou muito para eles escutarem aquilo chegar no pé da porta e fungar. O bicho fungou e fez uns grunhidos parecido com um porco. Porém, ele não bateu na porta, nem nada. Só fungou ali e logo depois correu. Segundo meu pai, o som que aquilo fazia era como uma faca arrastando na madeira. E seu fungado, apesar de parecer com de porco, era mais alto e muito assustador. E foi somente isso que eles escutaram. O bicho que estava lá fora, pelo jeito, só queria assustá-los. E como era de costume dele aparecer por aquelas bandas, eles logo se aliviaram, achando que a criatura iria embora. Porém, nas noites seguintes, tiveram vários avistamentos do tal lobisomem, sempre próximo da casa dos meus pais. Meu avô até se assustou, já que ele não estava indo atrás de suas galinhas. O que o bicho queria era outra coisa, e foi dito e feito. Era a mim que ele queria. E foram várias noites assim, aparecendo e logo depois fugindo mata dentro. Mas foi quando eu nasci que meus pais passaram pelas piores noites de suas vidas. Eu nasci no mês de abril de 1994. Me levaram para a capital e lá minha mãe me teve. Fiquei 2 dias no hospital e logo vim para casa. Como fui o primeiro neto do meu avô, foram muitos os cuidados comigo. Minha avó fazia nossa comida e meus parentes iam todo dia me visitar. E pela felicidade da família, eles tinham até esquecido que o bicho estava rondando pela casa. Porém, o meu avô, homem mais experiente, mandou que me batizassem logo. E assim meus pais fizeram, e todos ficaram até despreocupados pelo fato de que o bicho não iria mais aparecer. Até que chegou aquela noite, em que ele quase invadiu a casa dos meus pais. Eu já tinha mais de 1 mês de vida. O meu pai disse que numa madrugada, eu comecei a chorar bem alto. Chorava que quase não parava. E minha mãe, achando ser cólica que eu estava sentindo, foi à cozinha fazer um chá para poder me dar. E assim que ela chegou no corredor, foi que ela ouviu algo cavucando na parede da cozinha. Assustada, ela foi até lá e viu um rombo na parede, que de vez em quando entrava uma mão grande e peluda e arrancava parte da parede. A casa, por ser de madeira, parecia papel nas mãos daquele demônio. Ao ver aquilo, minha mãe voltou para o quarto gritando com medo e disse ao meu pai o que ela acabara de ver. Meu pai então logo pegou sua espingarda e correu para a cozinha. Mas o bicho, que era muito esperto, já tinha saído dali. E o buraco que ele tinha feito era de mais ou menos 1,5 palmos. E foi muita sorte eu ter chorado naquela noite, pois se meus pais continuassem dormindo, algo pior poderia ter acontecido. Depois que tudo passou, mais ninguém dormiu. E o bicho, que queria invadir a casa, só ficou rodeando ela, mas não se atreveu a cavucar a parede novamente. Pela manhã, meus pais foram para a casa de meus avós e ficaram dormindo lá até que eu completasse meus 5 meses. E nesse tempo em que eles iam para lá, o bicho continuou aparecendo, chegando até uma vez a subir na casa do meu avô. Mas além disso, ele não fez mais nada, só rodeava a casa mesmo. Meus pais, temendo pela minha vida, resolveram se mudar para bem longe. E o demônio que me perseguia parecia sentir a minha presença e não apareceu mais nas terras do meu avô. Eu estava curioso para saber o porquê de termos mudado de cidade e confesso que seria bem melhor não saber, pois mesmo não lembrando de nada que aconteceu,
O medo que senti foi muito grande. E gostaria de esquecer esse ocorrido, do lobisomem que queria me devorar. Boa noite, me chamo Cícero, moro em Albertina, um município que fica em Minas Gerais. Irei contar um caso que ocorreu comigo e com meus irmãos, quando ainda éramos crianças, pois hoje já tenho mais de 60 anos. Vou contar do dia que um lobisomem quase nos pegou. Na época desse ocorrido, eu não morava em Albertina, e sim no pequeno interior próximo daqui. Era uma época muito boa, pois mesmo sem as tecnologias que temos hoje em dia, eu e meus irmãos passávamos o dia brincando na roça, e era até melhor do que tudo o que se tem hoje. E posso falar com toda certeza que sair explorando as matas é muito melhor do que passar o dia trancado em casa na frente da TV. Pois bem, quando completei 13 anos ganhei do meu pai uma bicicleta nova, e a minha antiga eu dei para o meu irmão. A minha irmã, como já tinha bicicleta, nem foi preciso dar uma para ela. Quando ganhamos esse presente do meu pai, ficamos muito felizes. E todo dia saíamos por aí, para ver as belezas da onde morávamos, pois não conhecíamos bem a região. E pode parecer estranho, mas só conhecíamos alguns locais, pois era difícil a gente sair de casa. E quando saímos, descobrimos diversos lugares bonitos, e talvez nunca explorados, até que num de nossos passeios diários achamos um pé de jabuticaba, que ficava em um lugar bem isolado, e praticamente não tinha caminho para ir até lá. Todo dia eu e meus irmãos íamos na jabuticabeira para comer um pouco de jabuticaba, mas a gente nunca levava para casa, porque tínhamos medo que nosso pai nos proibisse de sair de casa, ou até de comer as frutas. Mas um dia o César, o meu irmão, disse ao meu pai da nossa descoberta, e a reação dele não foi de raiva, e sim de felicidade, pois ele amava comer jabuticabas, tanto que pediu para a gente levá-lo até o pé, para pegarmos um pouco. O caminho era longo, e por ser um lugar sem nenhum vivente, enquanto caminhávamos meu pai nos dava bronca, reclamando porque saímos para muito longe de casa. Quando chegamos no pé de jabuticaba, ele deu mais sermão na gente. Ele pediu para a gente nunca mais voltar ali, porque além de longe, era perigoso. E nós que tinha tudo entre 14 e 10 anos, nem pensávamos em como era perigoso para a gente estar ali sozinhos. Mas escutamos meu pai, e nunca mais voltamos na jabuticabeira. Chegamos em casa com dois sacos cheios de jabuticaba. O meu pai primeiro distribuiu para amigos e parentes, e ficamos com menos de meio saco. Não era muito, mas durou bastante. E fizemos o que meu pai havia falado, e não voltamos mais naquele lugar. Mas a vontade de voltar lá era grande, tanto que um dia não aguentamos, e desobedecemos a sua ordem. Num final de tarde, meu pai saiu dizendo que ia na casa de sua mãe, e nós aproveitamos que só a minha mãe estava em casa e saímos para ir na jabuticabeira. E ficamos tão distraídos que nem ligamos para as horas, pois quando chegamos lá já estava anoitecendo, e quando menos nos demos conta, já estava muito escuro. No desespero pegamos nossas bicicletas e começamos a tentar voltar para casa, mas por estar escuro, acabamos se perdendo. Parecia que estávamos andando em círculos, e depois de andar um bom tempo, vimos um homem alto e todo sujo, andando sozinho numa estrada de terra, e decidimos perguntar a ele onde estávamos. O homem tomou um susto quando nos viu, mas ao mesmo tempo parecia contente. O seu olhar era mau, e ele falava com muitas dúvidas,
Primeiro diz que estávamos em um lugar, mas logo depois diz que era outro, e entrou em contradição as três vezes, até que ele falou o seguinte: vocês podem seguir por esse caminho aqui, que vão chegar numa fazenda, e lá vocês perguntam onde fica a casa de vocês, pois eu não sou daqui, e não conheço bem a região. Nós demos um obrigado ao homem e já íamos sair de bicicleta, mas ele continuou falando: não parem de andar, até vocês acharem essa fazenda. Depois de ter falado, ele deu um sorriso largo e macabro, e nós saímos bem rápido dali, pois começamos a sentir medo das atitudes daquele sujeito. Mas no desespero confiamos nas palavras dele, e continuamos a andar, mas não encontramos nenhuma fazenda, e estava tão escuro que não víamos a um palmo à nossa frente. Mas continuamos a andar por aquele caminho desconhecido, e já em desespero, e sem encontrar nenhuma fazenda, a gente começou a querer voltar, pois começamos a pensar que o homem estava mentindo pra gente, e foi enquanto voltávamos que vimos aquele estranho bicho. Já cansados, seguíamos de volta por aquela estrada escura, e sem ninguém por perto. Foi quando ouvimos algo se aproximando ao longe. Parecia ser uma coisa grande, e que corria muito rápido. E foi a minha irmã que deu um conselho que salvou nossas vidas. Ela disse para subirmos em uma árvore, pois podia ser uma vaca braba que tivesse vindo correndo em nossa direção. Eu também, achando ser isso, aceitei a dica, e deixamos nossas bicicletas do lado da estrada e subimos na árvore, não tão alto, pois achamos que a vaca iria passar rápido e nos ignorar, mas aquilo não era uma vaca. Subimos numa altura de mais ou menos 2 metros e ficamos esperando aquela coisa passar. E além da correria, começamos a ouvir também um barulho estranho. Era como se algum animal estivesse engasgado. Ficamos com medo daquele barulho e subimos mais para o alto da árvore, tão alto que dava para ver a região, inclusive a direção da nossa casa. E ficamos só esperando. Foi quando aquilo estava bem perto que vimos que não era uma coisa normal, pois ele parou bem onde a gente estava e ficou bufando como se tivesse cansado. Por estar escuro, não vimos direito aquela besta, mas dava para perceber algo grande escuro que estava bem embaixo de nós. O bicho ficou um tempo bufando por ali e logo depois saiu correndo, mas em pouco tempo voltou e continuou bufando. Parecia que ele nos procurava. E o medo e a vontade de gritar era grande, mas pensamos que ninguém fosse nos ouvir. E não fizemos nada, só nos agarramos bem na árvore e esperamos que aquele pesadelo terminasse. O bicho ficou ali por um bom tempo, e só foi embora quando vimos a luz de um lampião, que era do meu pai e da minha mãe, que estavam à nossa procura. E antes deles chegarem até onde a gente estava, o bicho já tinha ido embora, pois ele percebeu que vinha alguém. Descemos da árvore e explicamos tudo do que tinha acontecido para meus pais, mas eles não acreditaram em nós, e levamos uma boa pisa de cinturão. Mas isso foi de leve, perto do que aquele bicho iria fazer com nós, já que ele parecia estar muito faminto. Anos depois, descobrimos que aquele bicho que bufava era um lobisomem, e também que um antigo vizinho nosso era suspeito de virar tal criatura. E o homem que vimos na estrada de terra, com certeza era ele. Até hoje dou graças a Deus à minha irmã, pela astúcia de ter mandado a gente subir naquela árvore. Pois se não tivéssemos feito isso, o lobisomem iria nos atacar. E naquela estrada escura, ninguém escutaria nossos gritos de socorro. Thank you.
Boa noite. Pelo título do relato já dá para perceber que esse caso é um pouco incomum. Mas antes de contar minha história, deixe-me que eu me apresente. O meu nome é Antônio. Hoje tenho 63 anos. Moro em Ibiapaba, que fica no Ceará. Trabalho na roça desde que me entendo por gente. Nesses meus muitos anos vividos, já presenciei várias coisas macabras. Quem é da roça vai saber do que estou falando. Principalmente aquela coisa que vem na época da quaresma. O lobisomem. O sítio em que eu plantava ficava próximo de uma vazante. Atualmente, acho que aquela casa nem existe mais, já que eu e minha família fomos embora depois do acontecido. Na época, morava em duas casas, eu e mais 5 irmãos, 3 homens e 2 mulheres, junto dos meus pais, que já eram de idade. Nosso foco naquele tempo era o plantio do algodão. A gente plantava tanto que quando chegava a época da colheita, tínhamos que contratar gente para trabalhar, já que eram vários serviços que tinham para fazer. Como na época a gente não maldava e nem desconfiava de ninguém, dávamos apoio e até morada para muitos trabalhadores, que vinham de vários lugares, e funcionava assim. Sempre pouco antes da colheita do algodão, o meu pai ia no centro de carroça para convidar gente para trabalhar conosco. Vinham cerca de 10 e às vezes 20 pessoas. Ficava cheio aqui em casa. Quem passasse de longe viu o alpendre cheio de redes armadas e sabiam que era a casa do Chico Pescador, o meu pai. Um costume que durou até meus 25 anos, que foi quando aquela coisa apareceu em nossa propriedade. Bom, assim como em todo ano, chegaram diversos trabalhadores para a colheita do algodão. Meu pai se deu uma das casas, e lá eles dormiam. Mas alguns audaciosos ficavam no alpendre da casa. Bem, os primeiros dias foram muito tranquilos. Até a noite em que o povo se assombrou com algo vindo do inferno. Pela manhã, assim que acordamos, não vimos nenhum trabalhador no alpendre da casa. Estranhamos o fato e fomos até onde os outros estavam. E vimos que tumultuados dentro de um único cômodo, todos estavam estáticos. E assombrados começaram a falar de um bicho que passou a noite gritando ao redor da casa e que tinha parado pouco antes da gente levantar. Alguns falavam que foi uma raposa que ficou gritando. Mas o meu pai logo disse que era um lobisomem, pois raposa nenhuma teria astúcia de fazer aquilo. Então juntou meu pai e outros 3 homens de coragem, e eles começaram a esperar pelo suposto bicho. Eu até tentava ficar na tocaia com eles, mas o sono sempre me derrubava. Só lembro de ouvir 2 vezes o berro daquela criatura, que me parecia um grito de dor e quase humano, só que animalesco. Porém, por mais que meu pai ficasse vigiando, o bicho nunca aparecia. E logo pensou-se que o lobisomem só podia ser alguém que trabalhava ali, colhendo o algodão do meu pai. Mas quem? Bom, ele deixou as coisas acontecendo até o fim da colheita. E após os trabalhos feitos, meu pai pagou e dispensou os homens que estavam meio que morando conosco. Mas o pior nem foi isso, pois o bicho continuou aparecendo, e praticamente toda noite arranhava a porta de casa. Ele queria fazer mal para minha família. Já furioso com a situação, meu pai armou uma tocaia para o bicho, e acabou que deu bem certo, e até vimos a pessoa que virava bicho. O meu pai comprou algumas madeiras para pôr no telhado de casa, já que o antigo estava desgastado. E foi daí que ele teve a ideia de fazer uma armadilha para pegar o lobisomem, o que soou um pouco estranho no começo, mas só assim para a gente ter um pouco de sossego. Então começamos a armar a tal armadilha, que não deu muito certo por várias vezes, mas com esforço, enfim conseguimos. E para não levantar suspeita, já que o bicho aparecia quase toda noite, colocamos algumas galinhas dentro da pequena casinha de madeira, que aparentava ser bem frágil.
mas foi feita com toras de carnaúba, revestido com os caibros do teto. E então, só esperamos. Mas o lobisomem era astuto, não estava caindo na armadilha. Mas numa noite sem mais nem menos, ouvimos quando a porta de madeira reforçada caiu, e algo começar a gritar e se jogar dentro daquela casinha. Eu e meus irmãos ainda tentamos ver o lobisomem, mas fomos impedidos pelo nosso pai, que nos disse que o melhor seria esperar amanhecer, para só assim ver quem era o homem que virava bicho. E mesmo tentando, não conseguimos dormir aquela noite, pois o lobisomem ficou urrando lá fora, só parando quando já era de manhã. E vimos quem era o bicho, e não era um homem. Me ajuda, me ajuda! Alguém começou a gritar lá de dentro, mas era a voz de uma mulher, esguia e muito pálida. Não se parecia com ninguém que a gente conhecesse. O meu pai perguntou da onde que era a mulher, mas ela só dizia estar perdida e que por engano entrou ali. Mas claro que era mentira. Meu irmão queria atirar na mulher e enterrá-la numa cova rasa, mas o meu pai não permitiu. Disse que nenhum dos seus filhos iria se desgraçar por causa daquela mulher. Mas ele deu uma dura nela e prometeu-lhe uns tiros caso ela retornasse. Então entregou uma muda de roupas, já que a mesma estava sem nenhuma, e ela correu sem nem olhar para trás. Alguns vão dizer que o melhor teria sido tirar a sua vida, e eu concordo com isso, pois logo depois não tivemos paz, já que o lobisomem começou a aparecer ainda mais feroz. Já sabendo da armadilha, não caiu mais. Meu pai por tantas vezes atirou no bicho, mas ele era ligeiro e corria antes do meu pai sair de casa. Foi assim por muitos anos. Claro que não era toda noite, mas de vez em quando aquela fera fazia suas aparições. Nós só tivemos paz quando saímos dali. Vendemos o sítio e as terras do plantio do algodão e fomos para outro lugar. E desde então, nunca mais vimos o lobisomem, muito menos aquela mulher. Hoje, quando conto esse relato, alguns não acreditam. Mas quando se fala em lobisomem, se tem que ver para crer, pois as histórias que são contadas dessas criaturas são as mais assombrosas. Obrigado, Sam, pela sua atenção. Uma boa noite a todos e fiquem com Deus. Opa, e aí? Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo, ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, lhe convido a se inscrever no canal. Basta apertar no botão vermelho abaixo, esse que aparece na tela. Ative também o sino das notificações. Fazendo isso, você sempre será avisado quando sair vídeo novo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. E se fez isso, muito obrigado. Me despeço de todos e vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.